Vencedor vai ser o time que tiver mais vontade, é o que dizem os jornais espanhóis para esse jogaço de Copa do Rei contra a Real Sociedad, semifinais. Paredão Garra pegou tudo no primeiro jogo, a gente venceu por 1 a 0, agora no segundo jogamos por um empate. Teremos amistosos da Seleção para depois nas quartas de final da Champions pegar o Feyenoord da Holanda. E tem várias zebras, inclusive eles e o time do Zenit, que eu acredito, mano, que tinham uns adversários bem mais fortes para chegarem nessas quartas de final. Tem Real Madrid, City, Bayern e Arsenal, dá para ver que, entre aspas, a gente deu mais sorte nesses sorteio. E já estamos aqui, rapaziada, para esse jogaço contra a Real Sociedad. Se tu tá amando a série, eu sei que tá. Já chega de voadora no like, se inscreve se é novo, ativa o sininho, me siga no Instagram, no Geração Gamer 2, no 3, meus outros canais aqui no YouTube. E tudo que eu tô falando tem o link aqui na descrição. Vai lá e confere. Me siga principalmente no Insta, velho, porque eu tô sempre falando dessa série e de todas as outras, de todos os canais englobado Geração Gamer, que parece que é gigante, mas só eu mesmo que faço tudo. Para que bora, hein? Bola rolando, moleque. Vamos pra cima da Real Sociedad. Opa! Traulitada de novo! 13 minutos de partida até agora. Não deu pra gente respirar, ó. Veio mais um lançamento. Tinham três caras ali do Barça, 4 contra 2. Mesmo assim, os caras deixaram essa bola chegar. Aí vai ter mais uma, hein? Davi Silva preparado. Bola levantada, segunda trave. O Araújo tira. Sobrou de novo. Real Sociedad tentando chegar ali dentro da área. O Barcelona marcando com 2-1 na sobra. Tira o perigo. Tira preparada. Bem preparado ali o time. Mas só que, velho, não adianta, né? Não adianta ficar só se abraçando nesse 1x0. Se não criar vergonha na cara e começar a atacar também. Real Sociedad vai vir até com goleiro aqui pro ataque, tipo o que a gente faz quando tá perdendo. Mais uma bola! E essa veio tranquila no meio do gol. Gabi Garra tem uma força gigante nos braços. Olha onde a gente lançou, lá no meio-campo. Tenta o passe, chega na área, prepara ali, cavou ela na boa na marca do pênalti. Gabi Garra de novo, ó, e tô sem opções aqui pra sair, todo mundo marcado. Vindo o primeiro tempo, segurando a Real Sociedad aqui fora de casa. Vamos ver o que dá pra fazer aí no segundo tempo. Já tenho certeza que a gente não vai atacar, né? E olha o goleiro aí da Real metendo a bronca no time, pedindo pros caras pressionarem mais. Checando o nosso lance de ataque, se liga, o VAR tá olhando o lance. O goleiro defendeu, bateu na trave. Será que foi gol? Lance do VAR, moleque. Tá aí o VAR da partida checando a imagem. Olha só, tinha um corno caído aqui do Barça na frente. Mas consegui. Cara! Mano, polêmico, hein? Polêmico, rapaziada. Polêmico demais. Olha só onde a bola quicou. Goleiro defendeu, ela quicou. O cara tava ali na frente, atrapalhou a câmera. Mas aí eu quero que vocês deixem nos comentários: foi ou não foi gol? Velho, sei não, hein, cara. Acho que até a base dela que não encosta no chão, ela tem que ficar toda passando da linha, mas passou, cara. Eu acho que passou, sinceramente. Até a trajetória, você pegar em linha reta ali, o finalzinho da marca da linha do gol, tá ainda a bola passando. Sei não se a gente foi prejudicado, hein? Time do Barcelona reclamando demais aí com o árbitro. O VAR checou ali, segundo ele, realmente não foi gol, mas é um lance muito justo, muito ajustado, cara. 78 minutos de partida, segue 0x0, a Real ainda tá no jogo devido a esse gol não marcado. E tem lateral ali cobrado, ó. Eles estão se atirando no ataque, até com os zagueiros agora, seta total pra cima. Chegada ali no biquinho da grande área. Tá procurando opções. Tocou no artilheiro, camisa 9, bate, explode na zaga do Barça e o time sai rifando ela pra frente. Real Sociedad já teve o domínio de volta. Meteu ali uma meia bicicleta. É só tiro de meta. Tá no mano a mano, chegou, bateu, guardou. É gol da Real Sociedad. Olha o lance, cara. 1 minuto já dos acréscimos, eram só mais um. O cara passou ali simplesmente livre. Eu fiquei sem ter o que fazer. Se eu saísse nele, ele ia tocar pro cara do lado. Brincadeira, velho, brincadeira, vou te falar.
esse gol não dado, que na minha opinião foi, cara, mesmo pegando a base ali da bola que não encosta no chão, é a regra do jogo, mesmo assim eu acho que essa bola foi no gol. E vai acabar o jogo, o Barcelona vai pro ataque. É o último lance, cruzamento, faz, ele perdeu. Vamos pra prorrogação, véi. Vou te falar, isso aí vai dar muita polêmica. E a Real Sociedad vem pro ataque, ficou novamente cara a cara com Garra. Já tá acabando aí o primeiro tempo da prorrogação e a gente tá só no drama, só no perigo. Ficou de novo sozinho. Segunda bola, cara. Segunda bola que a Real Sociedad sai cara a cara com Gabi Garra. E no lançamento, olha só como ele veio. Aí, mano, aí, tinha um camisa 13 do lado. Novamente, não adianta chegar ali que ele vai tocar pro cara do lado. A gente tentou o máximo que dava pra fazer, mas ridículo, velho. Ridículo a nossa defesa nesses dois gols da Real Sociedad ficar ali no cara a cara. Aí tem bola viajando aí, a Real Sociedad vai faltando 3 minutos pro fim, pro ataque. Vai que é tua, Gabi Garra. E acabou, mano, acabou o nosso sonho na prorrogação, o time se atirou ali no ataque, aí teve a jogada que eu falei, né, de chegar num, ele tocar pro companheiro, 2-0 já era. Fim de papo, a gente cai diante da Real Sociedad na prorrogação, vencendo, tendo a chance, né, vencendo o primeiro jogo, tendo um gol anulado, que eu acho, velho, que eu vou morrer achando que aquilo foi gol. Mas enfim, mano, deixa aí nos comentários o que vocês acharam daquele lance, se foi ou se não foi. E agora a gente poderia ter um jogaço contra o Real Madrid na final da Copa do Rei, mas caímos então na semi e só nos resta a Champions League. 2-2 contra a Bélgica, amistoso do Brasa. E com Garra pegando tudo, vencemos a Holanda 1-0. E é isso, manos, ó, Champions League. Vamos ver como o time vai se comportar após essa eliminação, como Garra vai se comportar. Bola rolando pro primeiro jogo das quartas de final contra o Feyenoord aqui na Holanda. Aí já tem jogada, tem um tapa ali, preparou o canudo, guardou. É gol do Feyenoord da Holanda. 1-0, primeiro lance, primeira bola, primeira caçapa ali na rede. Olha só, a gente pulou e passamos perto dessa. Lá vem eles novamente, ó. Tabelinha de pé em pé, chegou ali, preparou, mandou. Ah, 2-0, cara. 2-0 e a gente também não tá bem hoje, hein. Gabi Garra não tá bem, cara. Foram chutes ali, nenhum foi falha. Mas pelo potencial que o nosso paredão tem, a gente tinha que ter pego uma bola dessa. Lá vem mais uma bola, Igor Paixão, ex-Curitiba, já foi melhor do mundo nessa série, isso mesmo, ele tá ali no Feyenoord, por isso que o time deles estão realmente fortes, né? Achei que estavam fracos, mas olhando por esse quesito, vários jogadores aqui estão com overall altíssimo, e vem mais uma, Garra toca nela, bate na trave, moleque, olha só o replay do lance, vai ali. Capricharam, né? E estão metralhando. O Feyenoord de... eu achei que era zebra. Na verdade, não é nem um pouquinho. Tão fortes. A defesa do Garra foi boa demais, né? Pelo menos a gente mostrou agora pra que tá vindo nessa Champions. Mas tem escanteio aí pro Feyenoord. Ainda no primeiro tempo, eles tentam o terceiro, que seria a eliminação nossa, né? Cravava. Eu acho que com 3-0 a gente não reverte no Camp Nou dificilmente. Vem mais uma. Olha o cruzamento onde passa, moleque. Vai acabar o primeiro tempo. Bate o lateral aqui. Vamos bicar ela pra frente. Já manda essa, Garra. Fim do primeiro tempo. Bora ver se o time cria ao menos uma chance, ó. E o Igor Paixão fez o segundo gol deles. É o atual melhor do mundo. The best. Na verdade, o melhor do mundo é o Donnarumma, né? Foi o goleiro aí da última edição, ele foi da penúltima. Olha o Barça indo pro ataque. Vai, mano, bate pro gol. Gira e bate, manda! Kylian Mbappé, mas chutou fraquinho demais, cara. Cavamos mais uma falta, o Barcelona voltou muito, mas muito melhor aí pro segundo tempo. Será que tem Garra na batida? Não tem, cara. Bola ali frontal, dificilmente eles nos dão a chance. Vamos torcer para que seja gol. Ela te endereço, mas resbala em um cara ali da barreira. Barcelona segue na pressão, olhando mais de perto essa jogada. Tem que ter tranquilidade, time. Tem que chegar tocando. Vai lá no cruzamento. Capricha agora, agora. Alguém, mano. Alguém para ir de cabeça, pelo amor de Deus. Aí fica difícil demais. Feyenoord tem mais uma jogada. Aí mandaram o lançamento, vamos lá. Gabi Garra tá aqui, volta pro pai.
Bota pro pai que a gente resolve esse lançamento. Vamos caprichar ela, garra. Já manda ali na qualidade. Vai acabar o jogo, ó. O juiz não acabou. Bola tava lá no meio, ele só deu um de acréscimo. Bola recuada pro garra, já bica ela pra frente. Fim do primeiro jogo, 2-0. A gente vai ter que, no mínimo, meter os dois para forçar uma prorrogação. Enquanto isso, na La Liga, estamos vencendo, fazendo o nosso papel e torcendo e secando. O Real tá tropeçando, a gente tá a 8 pontos. Ainda dá para sonhar. Já estamos aqui no Camp Nou pro jogo da volta. Bora ver se o time rende, hein, mano? Vamos torcer que dá para acreditar. Jogando em casa na Champions, o Barcelona se agiganta. Mas aí tem o primeiro ataque, hein? Botaram o Yuri Alberto ali, hein? Cruzamento, Ferran Torres furou, bate, rebate, olha a defesa entregando! A paçoca, Ferran Torres! E bateu na trave ainda pra buscar a bola. 2-1 no agregado. E bom demais que tá com 10 minutos, cara. 10 minutos de partida. Ainda tem muito jogo pela frente. Mais uma do Barça, vem jogada com o Claudinho. Pra encarar a marcação ali do camisa 4, ele virou, boa bola, Ferran Torres de novo, cara. Tão metendo todas pra ele ali. Acredite se quiser, mano, é o novo Barcelona. Tá tudo encaixando, o time tá criando. Yuri Alberto inverteu essa jogada agora pra bater. Poderia ter cruzado, né? Dava pra ter dado um passe ali pro meio da área. Vai, lançamento ali, um minuto de acréscimo no primeiro tempo. Ah, perdeu, né, pai? Briga, briga e pega. Vamos lá, time, mostra vontade. Vai até o garra ali pra dar carrinho, pra tomar essa bola. Tomou, tá valendo, não foi falta, não foi falta. Gabi, garra pra fora. Incrível. Inacreditável, não foi falta, cara. Já tinha estourado o tempo de acréscimo, por isso que a gente apareceu ali. E olha o garra agora mandando o papo reto pra galera no intervalo, hein? Passando aquela positividade, né? Tá passando aquela moral, animando a galera. Vamos ver se vai funcionar, ó. Bate no peito, honra o escudo do Barcelona. Aí tem bola, tem o Final Art tentando o chute 2 na marcação. O Barça consegue recuperar, mas segue 1-0, né? Tá no drama, cara. A gente teve a bola ali recuperada pelo Garra, mas não deu em gol. Olha o Barça chegando de novo. Vamos ver aqui do meio campo. Não dá pra ir lá, que senão dá contra-ataque. Vai tentar o tapa. Voltou. Capricha na área. Vai, moleque. Acerta essa bola. Pelo amor de Deus, volta. Toca ali no camisa 18. Isso, tabela, o camisa 14. Vai com ele de novo. Ah, mas dá agonia. Era o Gavi, o 14. O cara tá segurando a bola ali até perder, velho. O que que acontece com o Barcelona que os caras não têm qualidade pra pensar um lance? Vai o Feyenoord novamente. Outra jogada, hein? Rafinha agora pela direita. Ele tem muita habilidade, gira ali, espera o bote do marcador. O cara não encosta, ele manda outra bola com o Ferran Torres. Toda bola aérea é em cima dele, mas o Ferran tá errando. Aí tem mais uma, cara. Agora não é possível. Vamos, Barça. Capricha. Cruzamento pra fazer. Véi, o Ferran tá ferrando a gente. Bora que bora, mano. Tá acabando o jogo. Barcelona metralhando o Feyenoord. Esse é o Barça que a gente precisa. Mas só falta acertar o gol. Elliot empata no agregado nessa bola. Que começou ali, ó, pela direita. O Rafinha puxou a marcação. Esse maluco veio trazendo. Veio. E quando alguém foi dar o bote, ele caprichou com a canhotinha lá no canto. Elliot, 2-0 e 2-2 no agregado. Faltam 2 minutos pro fim do jogo. Juizão tá querendo emoção. Igor Paixão, meteu essa. Gabi Garra, ó, juiz deu 4 de acréscimo. O Garra pegou essa, vamos sair tranquilo aqui, lá no cara da ponta. Se pá, a gente vai pro ataque, se tiver mais um e não tiver contra-ataque pra eles. Olha aí, olha aqui, vamos, não tem mais tempo de contra-ataque. Ah, mas já perdeu a bola, mano, é pra matar. Gabi Garra briga, fica com ela, mas fim de papo. A gente fez mais desarme que os volantes do Barcelona nesse jogo, vai. 2 desarmes ali e um quase foi gol. Vamos lá então para a prorrogação, moleque. Jogando em casa a gente tem muita chance de fazer o terceiro gol. Mas ainda nada, né? E é o Feyenoord que tá vindo pro ataque. Olha só, é o último lance do primeiro tempo, hein? Então com o Timber, o holandês, comeu mosca, perdeu a bola. Aí, cara, Igor Paixão tentou carregar entre dois, ele foi desarmado. 111 minutos, lá vai o Barcelona. Vamos ver qual é. Gabi Garra só tá de olho, mano. Capricha, Barcelona.
Os caras estão tentando ali pela beirada. O Feyenoord agora se fecha bastante. Tá marcando sério, né? Invertida de jogo. Olha só, moleque. Barcelona vai chegando pro que pode ser o último ataque. O Garra ainda não pode ir pra frente, que pode ter um contra-ataque. Então fica só de olho e torcendo. Vamos lá, Barça. De pé em pé. 117. Bola na área. Atestada. Espalma o goleiro do Feyenoord. O Mbappé arregaça o campo, mano, de tanto dar porrada nele. Olha só o lance. Ficou na feição pro Mbappé mostrar que agora sim ele pode ser um dos candidatos a melhor do mundo pelo Barcelona. Já que até agora ele ainda não jogou tão bem. O time vai ter escanteio. O Garra ainda não pode ir pra área. 118. Vamos ver. Olha a bola. Olha o voleio. Kylian Mbappé de novo. Aí ele, mano, ele vai ter uma contusão no braço. Ele vai machucar essa mão. Olha só a jogada. Aí, moleque. Pelo amor de Deus. Barcelona recuperou, pegou essa, chutão pra frente, vai acabar o jogo. Fim de papo, vamos pra disputa de pênaltis. O Feyenoord pagou caro por não ter tentado atacar, né? Vieram numa retranca bizarra. A gente conseguiu meter o 2-0, o time foi valente. Tivemos outras chances, o Ferran Torres ferrou a gente. Mas bora pros pênaltis. O Garro tem 70. Olha só que sacanagem, né, velho? Eles querem que o Ferran Torres ferre a gente mesmo. É o primeiro a bater com 71 em pênaltis. A mesma qualidade do Garra. 71. Olha que sacanagem. Preparado então, Ferran Torres. É verdade que ele fez o primeiro gol, mas ele perdeu uma sequência grotesca ali de chances. Vamos ver se nos pênaltis ele faz ali e deixa o Barcelona na frente. Ferran Torres, camisa 11, que já foi de Neymar Júnior no Barcelona. Ele bate com a perna direita, senhoras e senhores. Ele tá aqui pra ferrar a gente. Ele perde o pênalti, não é culpa dele, vamos ser sinceros. Bateu bem demais lá no ângulo, mas esse goleiro é de outro planeta, pegou. Agora é com outro goleiro de outro planeta. Gabi, Garra! Defende, meu garoto! Pega pra deixar tudo igual. Aí vem o brasileiro Rafinha. O brasileiro pegou, agora é hora de um brasileiro marcar. Vem Rafinha na bola! Boa, Rafinha! Goleiro se esticou todo, mas não pegou. Barcelona 1-0. Aí o Garra concentrado vai lá pra meta. Bora que é o camisa 9 nela. É o capitão do Feyenoord. Olhou no canto esquerdo, bateu no meio. Bateu no meio, é gol do Feyenoord. Empatam. Terceiro pênalti com o Mbappé. Já cansou de dar soco no chão hoje. Preparou, soltou uma bomba no meio do gol. Barça na frente. É contigo, Garra. Vamos lá. Igor Paixão. Bora pegar do Igor. Igor Paixão, vem, Gabi Garra. Não pega. Bateu no canto oposto, cara. 2-2. Jogo tá difícil, hein? Agora é o Baldé. Alex Baldé. Camisa 28. Moleque. Que cobrança linda. 3-2 pro Barça. É contigo, Garra. Vamos pegar. Vamos, Garra. O cara olhou. Vamos ficar no meio. Ai, eu tive quase pulando naquele canto, véi. E é raro, mano. Eu acho que é a primeira vez que eu fiquei no meio em toda a série. Aí vamos, Elliot. Ele fez o gol pra nos colocar nessa disputa de pênaltis, mas ele perdeu agora. E bateu bem demais. É que o goleiro foi monstro. Agora é contigo, Gabi Garra. Pegamos o primeiro, precisamos pegar o último pra seguir na sequência. É o Timber na bola. Gabi Garra no gol. Vai que é tua, Garra. Acabou o sonho, mais uma temporada que a gente desperdiça aí na Liga dos Campeões, cara. O time batalhou, correu atrás, mas hoje também não foi o episódio do Garra, velho. A verdade é essa, a gente vinha numa sequência monstruosa de defesas espetaculares, mas hoje não era o nosso dia, apesar de ter pego um pênalti, a gente poderia ter pego outros. Voltamos mais cedo então, mano, da Champions, e como a gente também já era aí na Copa do Rei, a temporada já era pra gente. Ou será que não? Estamos a 4 pontos do Real Madrid, faltando 6 em disputa. O Real Madrid tropeçou algumas vezes ali, a gente pode buscar a La Liga. Ah, mas aí o time perde em casa do Almeria e o Real Madrid também já passeia, né? 5 pontos com empate. Já era realmente. Temporada terminou melancólica pra gente aí na segunda posição, vendo o Real conquistar mais uma vez o título. E eu digo pra vocês sinceramente, né, velho?
404 jogos na carreira do Garra, é o nosso histórico, já marcamos 7 gols, 2 assistências, um dos gols aí pelo Barça, a gente lutou, né, velho? Hoje não foi o nosso dia, mas nem sempre vai ser o nosso dia, porém, olha só, o Garra foi pela primeira vez eleito ali o craque no gol, né, o melhor goleiro da La Liga, a gente ficou ali no gol da seleção, o Mbappé ficou no ataque e do Barcelona só esses dois. Agora vamos ver, velho, será que o Garra, a gente não renovou o contrato com o Barcelona. Agora fica aquela expectativa. Garra de saída, ó, já tem informação. Tem informação que o Garra pode estar indo pro PSG, moleque, já que a gente não renovou com o Barcelona. E a galera tá pedindo pra sair o quanto antes do Barça, mas a verdade é que nessa temporada eles melhoraram fazer gol, né? É que, de repente, era ironia do destino. Mas a grande verdade também é que se a gente não conquistar uma Champions ou chegar lá numa final, a gente nunca estará no G3 aí dos melhores do mundo pra poder buscar ser o melhor jogador do mundo, não só goleiro, como no geral. Então é isso, ó. Tá aí os boatos do PSG. Próximo episódio a gente vai pra próxima temporada e provavelmente, certamente, quando aparece uma notícia dessa, vai ter oferta do PSG. Mas o time deles atualmente, sei não se tá bem, né? Não tem o Mbappé, o Neymar tá lá veterano, o Messi já vazou, sei não. Tamo junto, rapaziada, e até a próxima. Aqui não tem reset, aqui é na vontade. Deixa nos comentários o que vocês acham do futuro do Garra. Ele renova por mais um ano, ele vai pra outro time, o que será do nosso paredão?